peguei aqui agora. Tamanho do barco, olha pra aí. Cara do céu. É uma cavalo, meu traíra. Olha a varinha desse equilíbrio. Olha a varinha desse equilíbrio. É muito grande. É muito grande. É muito grande. Nossa, turma, olha o tamanho disso. Aí, galera. Olha o tamanho disso aqui. Aí, galera. Muita chuva aí. Mais uma trairinha de 55 centímetros. 55 centímetros, bichona. Monstra. Aí, ó. Aí deve pesar mais 2 kg. Ela tá gigante, ela tá muito gorda. Olha isso, galera. Ó. Tamanho de traíra. Eu não sei se vai dar pra ver direito. Tá chovendo bastante e a câmera tá bem embaçada. Até usando a capinha dela. Ó. Gigantesca.